Leandro Valina. Mal Franco. Que filme nós acabamos de assistir. Acabamos de assistir uma partida de futebol muito louca. Coisa de homem. Macho. 50 tons de cinza. 50 tons de cinza. Green. O filme que todas as mulheres esperavam, querem ver, estão vendo, estão malucas. E todos os homens odeiam. Não necessariamente, não é bem assim. É. Vamos lá. Qual é a sinopse do filme? Ah, cara, tem sinopse. É um best-seller, um livro que vendeu pra cacete. E... eu não li, você leu? Não. Você quer saber se eu vou ler? Não. E tá todo mundo querendo ver. Então o filme tá bombando, porque já tem uma audiência cativa, a mulherada que leu o livro tá toda doida pra ver o filme. É. O que você achou, Lê? Cara, o que que é o filme? É um remake muito mal feito de Uma Linda Mulher. Por quê? Um cara rico, certo? Que é muito bem feito. Não, não é. Tá. Um cara podre de rico. Podre de rico e a mulher, que não é, nesse caso não é prostituta, né? Mas eu fazia essa ligação. Insira o seu cartão. Eu fazia essa. Não liguei assim, não. Só que eu falo do cara ter dinheiro. É, mas eu fazia essa ligação. O mundo, né? A menina é uma. Uma é uma puta e a outra é uma virgem. Não dá pra ser parecido. Não, eu fazia essa ligação quase isso. Porque o cara fica mostrando ela passar de helicóptero, não sei o quê. Isso. Né? Cara, mas o que acontece? A menina, a atriz. No livro dessa assim, mas a menina, ela se gozava só de olhar pro cara. Não, ela era uma virgem. Então, era uma virgem. Ela tava tendo arrepios, o cara fez umas brincadeirinhas com ela. Com a ceguinha, lembra com a ceguinha? A cena do gelinho, de 9 e meia semanas de amor, aquela coisinha assim. A menina se arrepiava, tudo bem, ela exagerou nos gemidos, então parecia que ela tava tendo orgasmos múltiplos ali, com uma cosquinha nas costas, beleza. Mas assim, a atriz e o cara não tem carisma, cara. O ator não pode ter carisma porque é o jeitão dele. Ele tem que ser fechado. Ele tem que ficar com aquela cara de cu, né? A menina é aquela cara de ninfetinha. O que que acontece? Spoiler, não rola cu. Não rola cu. Calma aí. Deixa eu falar uma coisa. 99% dos homens que vão vir aqui pra esse filme não, nem leram o livro, mas ouviram falar que o cara... O livro é pesadíssimo. O cara toba atrás. O cara fala assim, agora minha filha atrás, loló. Não rola, loló. O livro é pesado, todo mundo diz. E o filme é censura dos 18 anos. Então a gente tá esperando... Aqui é 16. Ai, isso explica muita coisa. Então a gente tava... Eu tava esperando mais putaria. Eu fiquei frustrado com a falta de putaria. Teve o sexo, mas aquele sexo da Band... Como é a Band Privé que tinha? Aquela coisa lá. Tinha o peitinho aqui, uma coisa ali. A única coisa que mostrou mesmo, assim, de sadomasoquismo... mais pesado foram umas fotos que ela viu na internet, foi rapidinho. O que ele fez com ela foi tranquilo. O que acontece? As mulheres ficam torcendo pra menina reverter a cabeça do cara e os homens que estão assistindo o filme ficam torcendo pro cara dar loló com cada coisa que foda. É o seguinte, tem cena de sexo no filme, beleza. Quando termina a cena de sexo, ela vai e frita um bacon pra ele. Eu fiquei com mais tesão vendo ela fazer o bacon do que tesão com o cara na véspera. Falei, nossa, que bacon delicioso. A menina também era meio fraquinha. Cara, ela é uma atriz de 20 fechinha. Anos com peito murcho, cara. Por que não escolheram uma melhor, cara? É, sim, sabe? Carne faz pra gente, é tipo de carne. É, a bundinha pequena é padrão americano. Tudo bem, mas peitão, aquelas pai, peitão é padrão americano. As mochibinhas não faz sentido. Pô, ninguém se acabar ali, cara. Mas vamos julgar o filme, valeu? Falando do filme. Então, cara, é um romance, é que eu falei. As mulheres ficam torcendo, ai, o Ray é taladão, eu gosto, mas ele vai mudar, ele vai ser o bonzinho. Isso. É isso, cara. A gente fica puto da vida que o Ray é cada vez mais bundão. Esse filme... Ele vai largando as coisas que ele gosta de fazer por causa dela. Não, a história dos livros é essa, né? Sim. O cara era um safado que gostava só de sadomasoquismo, de maltratar, e ela muda a cabeça dele. Durante os 3 livros, eles vão acabar juntos, é óbvio. Sim, e o cara vai ser um santo. Isso. Agora, esse primeiro filme constrangeu um pouco. Aquela mulherada que ficava lendo o livro e postando no Facebook, porra, assim, ah, eu quero um Grey na minha vida. Esse Grey desse primeiro filme vai deixar elas vão ter que dar muita explicação, porque o cara judia da menina, o cara claro, é um caixinha. Então. É claro, mas quem não quer um Grey, né? O cara rico, maravilhoso, cheio de grana, não sei o quê, mas porra. Eu não quero nem saber se o cara vai transar bem ou mal. Uma pergunta vai pra você, Lê. Uma pergunta pra você. Se um bilionário... Não. não é milionário. Não. Não é milionário. É um bilionário. Fosse te buscar de helicóptero e te levasse pro quarto de brinquedo dele. Lembraria nada. Vem, fala a verdade.
Você ia deixar ele enfiar um plug anal do tamanho de uma mexerica, não sei. Ia pedir um contrato pra ver se eu podia tirar alguma coisa, não, cara. Ia é legal assim, as coisinhas, o jeitão, o estilo. Mas como eu falo, o estilo do cara é legal, dela vai quebrando isso. Ele cita umas putarias. Ele tem um quarto de brinquedo, ela até fala, ah, quarto de playroom, é aí que tá seu Xbox e tal. Cara, o cara é bilionário, a casa dele não tem nada, é só esse quarto e uma que sala que vazia. De boa, paga a prostituta e se vira com a prostituta, não precisa ter um... Não, mas o negócio dele não é pagar, entendeu? É o fetiche dele, pagar é muito fácil. E o que acontece? A casa do cara, a diversão dele é ficar olhando pela janela, piano, tocando piano sozinho e judiando de mulheres que ele mantém lá durante 15 dias, lá no quartinho dele. Beleza, é o direito dele. E aí a gente espera no filme ver isso, a gente não vê, porque ele não maltrata ela. É, a última cena, sem dar spoiler aqui, é a única assim que realmente você fala, ai, judiou, pegou pesado. Não, e a gente não tá falando de sexo, tá? O resto é só carinho, só carinho. Cara, aquela coisa, o pessoal fala, eu penso que o livro é muito pesado mesmo, entendeu? Um filme mediano, que fizeram um puta hype por causa do livro, mas caramba. Se tirasse as cenas de nudez... Nudez, porque sexo mesmo... Tem insinuação, por exemplo, de sexo oral dele nela, dela nele, não. Se tirasse as cenas de nudez, ia passar na sessão da tarde como um filmezinho qualquer de romance, daquela coisa da reviravolta, a mulher faz o cara mudar a cabeça, aquela coisa... Pareceu assim. Que tava assim o tempo todo, é o cara fazendo carinho na moça, ele não obrigou ela a fazer nada o filme inteiro. Se você foi pelo romance, foi fraco. Se você foi pelo sexo, foi fraco também. Ou seja, não foi legal. Olha, sua nota pra 50 tons de cinza. Cara, filme bobinho. Eu esperava muito, já sabia, já tinha visto algumas críticas, inclusive do mal, que não ia ter muita coisa, né? E sabia que ia ficar assim, cueca. Pra mim, o melhor cueca. Se não tivesse a cena de nudez, ia ser um romance besta que eu nem ia ver no cinema, ia ver numa sessão da tarde. É. Entendeu? Cara, nota 4, cara. O grande problema desse filme é o seguinte, pros homens, tá? Pros homens. A gente é homem, a gente acaba fazendo... Lolo! Faltou cu. Faltou cu! Todo mundo, todos os homens daquela sala foram esperando. A gente vê aqueles vídeos de Felipe Neto, aqueles comentários do livro. Pô, a mulher fica pedindo pra não sei o quê, o cara vai pá, Lolo. Não teve isso. Faltou cu. Não, mas não é isso. Teve uma cena lá... Teve uma cena que ele botou ela de 4 e pegou uma camisinha. Não foi. A minha era virgem, cara. É, se foi muito fácil. Ela ia gritar, mas caraca, se foi, foi muito fácil. Mas não é isso. O grande problema é o seguinte. Sai do lado do senhor, você vai ajudar pra caralho. O que que acontece? Se as mulheres antigamente tinham aquelas revistinhas e tal, né? Sabrina, sei lá o que e tal. Que falavam de sexo. Homem... É um negócio assim, é mais. A gente tem acesso à putaria muito fácil. Sim. Homem cresce a partir dos 12, 13 anos de idade, a pornografia na vida do homem é diária, entendeu? Então esse tipo de livro não funciona pra homem. E esse tipo de filme. É uma novidade. Pras mulheres, a gente via um monte de senhora na sessão rindo, falando. Ai, mas é que o sonho dela. Pros homens era tudo assim, é isso? É isso porque a gente tá acostumado. Com pornografia, é muito mais comum pra gente, entendeu? Pra mulher é um cara rico que faz sexo da hora. É por isso que eu digo, se a mulher foi pelo romance, eu achei fraco, e os caras que vão pela putaria vão achar fraco também. Nós somos os caras pela putaria. Sim, nota 5 pra esse filme e olha lá, meia boca pra caramba. Não quero nem ver o 2, cara. O 2 vai sair, ainda não vem DVD essa porra, cara. É isso aí. Galera, quer ver putaria? Internet, é o melhor lugar. É isso aí. Continue no YouTube, mas vai rodando que você aparecer. É isso aí, pessoal.